/monumento. Com os materiais da memória coletiva e da história. A memória coletiva e a sua forma científica, a história, aplicamos-se a dois tipos de materiais, os documentos, os monumentos. De fato, o que sobrevive não é o conjunto daquilo que existiu no passado, mas uma escolha efetuada quer. Pelas forças que operam no desenvolvimento temporal do mundo e da humanidade, quer pelos que se dedicam à ciência do passado e do tempo que passa, os historiadores. Estes materiais da memória podem apresentar-se sob duas formas principais, os monumentos, herança do passado, e os documentos, escolha do historiador. A palavra latina monumentum remete para a raiz indo-europeia men, que exprime uma das funções essenciais do espírito, mens, a memória, memini. O verbo monere significa fazer recordar, de onde avisar, iluminar, instruir. O monumentum é um sinal do passado. Atendendo às suas origens filológicas, o monumento é tudo aquilo que pode evocar o passado, perpetuar a recordação, por exemplo, os atos escritos. Quando Cícero fala dos monumental juiz, Ordinis Philippi Cai, 14:41, designa os atos comemorativos, quer dizer, os decretos do Senado. Mas desde a antiguidade romana o monumentum tende a especializar-se em dois sentidos, uma obra comemorativa de arquitetura ou de escultura, arco de triunfo, coluna, troféu, pórtico, etc. 2. Um monumento funerário destinado a perpetuar a recordação de uma pessoa no domínio em que a memória é particularmente valorizada, a morte. O monumento tem como características o ligar-se ao poder de perpetuação, voluntária ou involuntária, das sociedades históricas, é um legado à memória coletiva, e o reenviar a testemunhos que só numa parcela mínima são testemunhos escritos. O termo latino daciamentum, derivado de docere ensinar, evoluiu para o significado de prova e é amplamente usado no vocabulário legislativo. É no século XVII que se difunde, na linguagem jurídica francesa, a expressão titres daciamentis e o sentido moderno de testemunho histórico data apenas do início do século XIX. Significado de papel justificativo, especialmente no domínio policial, na língua italiana, por exemplo, demonstra a origem e a evolução do termo. O documento que, para a escola histórica positivista do fim do século XIX e do início do século XX, será o fundamento do fato histórico, ainda que resulte da escolha de uma decisão do historiador, parece apresentar-se por si mesmo como prova histórica. A sua objetividade parece opor-se à intencionalidade do monumento. Além do mais, afirma-se essencialmente como um testemunho escrito. No final do século XIX, Fustel de Coulanges pode ser tomado como um testemunho válido de como documento e monumento se transformaram para os historiadores. Os dois termos encontram-se, por exemplo, nas clássicas páginas do primeiro capítulo de La Monarchie et Franck, 1888, pp. 29, 30, 33, Lês, Cartas, Fórmulas, Crônicas e Histórias. É preciso ter lido todas estas categorias de documentos sem omitir uma única. Encontraremos no
curso destes estudos várias opiniões modernas que não se apoiam em documentos, deveremos estar em condições de afirmar que não são conformes a nenhum texto, e por esta razão não nos crimos com o direito de aderir a elas. A leitura dos documentos não serviria, pois, para nada se fosse feita com ideias preconcebidas. A sua única habilidade, o historiador, consiste em tirar dos documentos tudo o que eles contêm e em não lhes acrescentar nada do que eles não contêm. O melhor historiador é aquele que se mantém o mais próximo possível dos textos. É claro que é um pouco para a maior parte dos historiadores imbebidos de um espírito positivista, vale documento igual texto. A esta história, fundada em documentos que se impõem por si próprios, Costel de Comanches opõe o espírito e a realização da história erudita alemã, tais como se exprimem, por exemplo, nos Monumenta Germaniae histórica, e marcados, segundo ele, não pelo signo da ciência, mas pelo do patriotismo. Pode-se, então, falar de um triunfo do documento sobre o monumento. Lento triunfo. Quando, no foral do século XVII, Dom Jean Mabillon publica o seu De Re Diplomatica, fundamento da história científica que vai permitir a utilização crítica do documento e de certa maneira criá-lo, tratasse apenas ainda de monumento. Quando, em 1759, o inspetor-geral das finanças do rei da França, Silhouet, decide a criação de um depósito geral de direito público e de história que será mais tarde o gabinete de Chartres e confia a direção ao advogado e publicista Jacques-Nicolas Morin, historiógrafo da França, este escreve, baseado em monumentos do meu depósito. Empreende a história da nossa Constituição e do nosso direito público, o nosso direito público, uma vez fundado em fatos e monumentos reconhecidos, estará mais do que nunca ao abrigo das vicissitudes que produz o arbítrio. Paris. Bibliothèque Nationale, Collection Moirou, N2283, Fol 33, Confronte com Barre Criejão, 1978. O inspetor-geral Bertin, sucessor de Silhouet, escreve ao rei Luís XVI, a história e o direito público de uma nação são apoiados por monumentos Collection Moirou, N graus 309, Fol 102. No seu relatório de 10 de março de 1837 a Guizhou, Augustin Thierry escreve ainda, assim, a recolha dos monumentos da história do Terceiro Estado deve, de certa maneira, fazer vir à luz as raízes mais profundas e mais vivas da nossa ordem social atual. Porque realiza um dos votos mais queridos das grandes inteligências históricas do século XVIII, que viam nos monumentos da legislação municipal a origem mais segura e mais pura do nosso antigo direito consuetudinário 1837, p. 28. O termo monumentos será ainda correntemente usado no século XIX para as grandes coleções de documentos. O caso mais célebre é o dos Monumenta Germania Histórica, publicados a partir de 1826 pela sociedade fundada em 1819 pelo barão Karl von Stein, para a publicação das fontes da Idade Média Alemã. Em Turim aparecem, a partir de 1836, por decisão do rei Carlos Alberto, os Monumenta Historiae Patriae. Assim, pouco a pouco, são editadas nas diversas províncias italianas coleções de monumentos
Os Monumenti de História. Petria Deli. Província em Modenese. A partir de 1861, os Monumenti Historici pertinenti alle Provinciae della Romagna. A partir de 1869, os Monumenti Historici, publicados pela Regia Deputazione Veneziana de História Patria. A partir de 1876, os Monumenti Historici publicados pela Società Napolitana de História Patria. A partir de 1881. Todavia, destacando-se de um conjunto de palavras, provas, instrumentos, testemunhos, etc., que tentavam reunir os novos métodos da memória coletiva e da história, ao desejo de, por um lado, provar cientificamente. O holandista Daniel van Papenbroek, pioneiro como Mabillon da crítica histórica na segunda metade do século XVII, recuperará o estudo das velhas cartas ad historicam probationem com os fins de prova histórica e, por outro lado, ao renovamento da legislação e do direito, esta ciência, escreve a Bertina Luiz XVI Collection Moru, N2309, Fol. 102, depende daquela da legislação, fez o documento colocar-se-ia em primeiro plano. A partir de 1791, Breckinmann e Laporte publica o primeiro volume dos Diplomata, Chartae. Epistolae, Lex Alphaque Instrumenta ad Res Gallo Francicas Spectantiae. Chateaubriand, profeta de uma nova história, escreverá no prefácio dos Etudes Historiques, 1831, os antigos consideram a história de modo diferente do nosso, libertos daquelas imensas leituras sob as quais tanto a imaginação como a memória são esmagadas, tinham poucos documentos para consultar. Citado em Eravi Palmate, 1964, p. 190. Na França, aparece a partir de 1835 a Collection de Documents Inédits sur l'Histoire de France. Documenti de História Italiana são publicados pela Regia Deputazione sugli Studi de História Patria Perelli Provinciae dei Tascana, Umbria e Benimarchi. Desde 1867, os documenti percebe-se ela Storia dei Sicilia, publicados pela Società Siciliana per la Storia Patria, aparecem a partir de 1876. Na historiografia institucional de todos os países europeus encontram-se, no século XVIII, as duas séries paralelas de monumentos, em declínio, e de documentos, em plena ascensão.